flores e o dia tão esperado, graças a Deus, chegou, né? Já estamos trazendo as coisas para cá, né? Já estamos nos mudando para cá. A gente agora tá mudando para cá. Foi uma coisa que já é esperado há anos, né, gente? Porque a nossa obra já tem mais de 2 anos, né? Quem nos acompanha aí sabe. E parece que assim, é tudo encaminhado por Deus, gente, porque foi impressionante. Eu tava muito preocupada, porque assim, como vocês estão vendo, acho que tá geral essa chuva, né? No Brasil todo. E aí, o meu guarda-roupa, gente, eu tinha que trazer, né? E aí, como a gente pegou o carro emprestado do patrão de Wagninho, gente, ele não tinha a parte de cima, não tinha cobertura. Então, gente, aí você imagina, né? Nublado, com tempo de chuva, para transportar dois guarda-roupas, assim, desmontado. Então foi um risco grande que a gente correu, mas graças a Deus, né? Deus é maravilhoso e tudo deu certo, gente. Vocês acreditam? Por isso que eu nem gravei muito a gente trazendo as peças para cá, porque foi uma correria, uma correria. Porque assim, a gente tinha que colocar tudo aqui dentro de casa antes da chuva vir, né? Mas graças a Deus, no fim, tudo deu certo, né? Wagner já foi fazer agora, eu acredito que vai ser a última viagem, assim, de carro, né? Que ele vai trazer o sofá que ficou lá e algumas roupas que a gente deixou lá, né? Mas deu tudo certo, né, gente? Graças a Deus. E é isso aí, deixa eu mostrar a vocês a bagunça que tá aqui. Já vou mostrar a vocês aqui a chuva, gente. É uma chuva muito grossa. Gente, só foi Wagner sair. Depois de um tempo a chuva chegou aqui, né? Mas graças a Deus a gente conseguiu, tá vendo? Ó, o trovão, gente. A gente conseguiu trazer tudo, tá vendo? As roupas, uma parte ali do sofá, as cadeiras, né? Aqui tá o um negocinho da mesa, só que falta trazer o vidro ainda, né? O tampo de vidro que ficou lá. A gente ficou com medo de trazer e quebrar, né, gente? No transporte. Aqui tá essa bagunça, gente. Tá vendo? Coisas, peças do guarda-roupa. Danificou um pouco o guarda-roupa de Sofia, mas é coisa assim. Depois eu vou mostrar pra vocês quando tiver montado, né? Que o rapaz que vai montar, ele vai vir segunda-feira, gente. Hoje é sábado. Então a gente tá adiantando logo tudo isso pra segunda-feira. Segunda-feira tinha que estar aqui o guarda-roupa. Aí vocês imaginam, né? A pressa da gente, né, pra trazer tudo hoje. E nesse tempo de chuva, gente, tá complicado. Como vocês viram aí no vídeo, né, no início do vídeo, a estrada nossa, gente, tá daquele jeito. Daquele jeito, o buraco, né, pra todo lado. Então, tá bem complicado. A gente teve que deixar o carro lá em cima e trazer tudo a pé, gente. Então, foi isso que acabou atrasando mais ainda. Mas no fim deu tudo certo. Aí aqui estão as gavetas, né? Depois eu vou mostrar os dois guarda-roupas montados, né, gente? E aqui estão todas as pecinhas. O rapaz que monta, assim, ele é bem organizado, gente. Ele deixou tudo organizadozinho, os parafusos. Quer ver? Tem outra sacolinha, porque eu não sei onde é que tá nessa bagunça ali, ó. Tá vendo? A gente não repara a bagunça, porque não tem jeito, gente. A gente precisou trazer esses dois colchões que estavam lá em casa, né? Esse e esse, que é pra ajudar aqui, né, gente? Porque assim, eu não tenho quartos aqui de visitas, né? A nossa casa aqui só tem dois quartos. Então, esses colchões a gente vai colocar aqui, né? Que já vai servir para as visitas dormirem, né, gente? Duas camas de casal. E ainda a gente vai trazer mais um de solteiro também. Tá vendo? Aí o quarto de Sofia tá aqui. A gente vai montar o guarda-roupa. Gente, vou mostrando o lado errado. A gente vai montar o guarda-roupa dela aqui. Aí vai ficar a cama dela aqui. Vai ficar bom. O que eu ia falar, gente? Até esqueci. Sofia tá aqui, gente, ó. Tá aqui chateada porque tá com fome. Mas é Sofia, porque a gente tá na correria, amor. Eu, como jaca, né? Então eu fui lá embaixo no pé de jaca. Já comi uma jaquinha. Tô bem, Sofia, gente. Ela é difícil pra comer, gente. Não é tudo que ela gosta, né, Sofia? Calma, amor. Daqui a pouco seu pai chega pra vir pegar a gente. Tô explicando pra ela que ela tem que ter paciência. Porque a chuva tá muito grossa, não tem como o pai dela vir. É porque eu quero Mas eu não tenho como ficar. Calma que eu vou deitar com você. Aí aqui, gente, tá vendo, ó. Tá as portas, né, do guarda-roupa. Gente, e esse guarda-roupa que ficou, quando o Wagninho colocou ele desse lado, eu amei. Porque deu uma amplitude aqui pro quarto que vocês não têm noção. Quando tiver instalado, eu vou mostrar a vocês, claro, né? E aí vocês vão ver, gente, o poder do espelho. O espelho dá uma amplitude, né, pro local. Gente, tem tanta coisa pra gente fazer aqui que a gente não sabe nem por onde começar. Uma que o Wagninho tem que ainda montar, né, umas tomadas aqui, porque a gente vai precisar, né?
Mas olha, já tirei o plástico daqui da nossa cama para sair esse cheiro, gente, de colchão novo, que é um cheiro assim bem enjoado, né? Eu acho. Fica um cheirinho assim enjoado. Temos que montar a cabeceira, já vou montar logo hoje também. E é isso. E uma coisa que eu amei foi a cor do guarda-roupa. Gente, combinou, sabe? Vocês podem olhar pelo chão, ó. O tom de cinza com branco é o mesmo do porcelanato, então ficou tudo combinando. Ai, meu Deus. Bom demais, gente. É isso, né? Só a bagunça e agora aos poucos a gente vai organizando tudo e aí eu vou gravando tudo e mostrando vocês, gente. Eu vou precisar ir lá em casa hoje também para pegar algumas coisas, produto de limpeza. Aí a gente vai fazer o seguinte, a gente vai organizar as peças do guarda-roupa de Sofia aqui, né? Porque ele não vai montar desse lado, vai montar do outro, mas já fica aqui dentro do quarto, já ajuda o rapaz, né? A localizar e facilitar para ele. E aí o do nosso a gente vai deixar aqui mesmo, porque as peças são muito grandes, eu não quero deixar dentro do quarto, né, gente? Porque vai ficar ruim pra gente dormir. E é isso, né? O guarda-roupa de Sofia é pequeno, não dá nem muito trabalho, mas o nosso, gente, é muito grande. Olha pra isso a peça. Aqui é a parte do chão, né? Porque eu acredito que ele é 3 metros. Ele é uns 3 metros. É, isso mesmo. E é isso aí, gente, ó. Bagunça, bagunça, bagunça. Ai, ai, gente. E essa chuva, gente, que não para, né? Mas é assim mesmo, né, gente? Só ter paciência que tudo dá certo. Aí só tô aguardando o Wagninho chegar aqui, né? Eu até lavei as cadeiras, tá vendo? Tô aguardando o Wagninho chegar aqui pra gente ir lá pra cidade almoçar, né? Porque o botijão de gás não tá aqui, não organizei ainda as coisas aqui, gente. É tanta coisa agora. Ainda bem que hoje é sábado e amanhã é domingo, dá pra me fazer tudo isso. E aí eu vou gravando. E aí, gente, agora vai ter vídeo com mais frequência, gente, porque assim, a gente tá nessa. Gente, meu Deus do céu. Caiu um raio ali, ó, gente, que tá tremendo. Caiu um raio aqui perto, eu acho que foi em alguma daquelas árvores ali, eu não sei, gente, foi muito perto porque até a luz foi assim, clareou aqui a cozinha. Sofia, que tá tremendo também, a bichinha. Gente, meu Deus do céu. Meu coração tá tum. É, amor. É, aqui não é brincadeira não, gente. É porque tem muita árvore aqui do lado, né? Eu E quase não. árvores grandes. E ainda bem que tem árvore grande, né? Porque tem que ter um ponto alto, assim. Uma coisa pontuda alta para o raio ir. Porque senão, né, gente, é perigoso nas nossas casas. Eu quase morri. Gente. Meu Deus do céu, parecia que foi aqui dentro, porque deu um estalo assim. Parecia que foi aqui dentro, né? Parecia que foi aqui bem pertinho mesmo, gente. Sério, sério. Parece que alguma coisa E caiu. só em Sofia aqui, né, Sofia? Mas é assim, minha gente, as chuvas aqui, a chuva tá grossa. Agora, graças a Deus, parece que tá passando mais. E é isso, gente, depois eu volto aqui. A gente vai beber uma água ali pra tentar recuperar o susto. E meus amores, aconteceu tanta coisa depois daquele raio, gente. Deixa eu acender a luz aqui, que tá estranho. Aliás, vou apagar, porque senão vai encher de besouro aqui daqui a pouco. Meu carregador deu problema, gente. Não tá funcionando. Aí eu precisei ir lá na cidade pegar o da minha prima emprestado, né? Aí eu deixei meu celular carregando na casa dela. E aí eu aproveitei e. Aí eu e Wagner, a gente aproveitou e passou lá no mercado, né? A gente aproveitou e passou no mercado pra comprar umas coisinhas, né, gente? Que a gente vai passar a primeira noite aqui na nossa casa nova, né, Sofia? Sofia tá ansiosa, gente. E olha a bagunça, gente, né? Olha pra isso. Mas graças a Deus deu pra gente trazer os guarda-roupas, né, intactos. E é isso. Deixa eu apagar essas luzes. Tá me dando agonia por causa dos besouros. Você pode pegar o seu vídeo pra mim? Depois eu pego. Aí, meus amores, a gente comprou algumas coisinhas aqui. A gente não comprou muita coisa porque a gente veio de moto, a gente não podia trazer muita coisa, né? A gente comprou macarrão, feijão, um de arroz, que a gente não podia trazer muito peso, ovos. Extrato mate, óleo, né? Uma besteirinha pra Sofia. Um bolo, gente, de cenoura com chocolate, que eu Eu amo. gosto. Sofia já falou que gosta. Eu comprei bacon.
Vagninho ama essa mortadela mista, né? Essa mortadela tradicional. Queijo mussarela, e eu comprei essa mortadela defumada, que eu amo essa daqui. Ai, Vagninho comprou, né? Que a Sofia ama esse aqui também, gente. Pimenta, né? Que Vagninho gosta. Aí eu comprei o ketchup picante, né? Pra gente quando fazer um lanche, assim, comer um lanche. Tem um ketchup, né, gente, em casa. Comprei um pacote de sobrecoxa. Comprei essas linguiças, gente, que amanhã eu quero preparar. À noite a gente vai tomar café, porque não vai dar mais tempo de eu preparar o feijão, senão vai ficar muito tarde, né, gente? Não é bom. Aí eu comprei essas linguiças, gente, porque eu quero fazer um feijão, sabe? Bem caprichado amanhã. Eu quero colocar essas linguiças dentro. Aí uns pacotinhos de suco, uma bolachinha, né? Creme cracker. Essa bolachinha que Sofia gosta. Comprei uns miojos, né, gente? Que tem em casa, né? É bom a gente sempre ter. Comprei uns pães, né? Lá na rua, gente. Aproveitei logo. Porque aqui não. Gente, é esse o problema, assim, de a gente morar na zona rural. A gente não tem mercado aqui, né? Tem que estar indo na cidade. Então a gente tem que pensar bem, trazer coisas que realmente a gente vai precisar e não pode esquecer nada. Então foi essa comprinha aqui que a gente fez. A gente ainda não fez a compra do mês, né? A gente só comprou essas besteirinhas mesmo, né? Porque a gente tá muito corrido pra gente. Aí eu vou pegar e lavar aqui também uns copos, né? Os copos, a garrafa, essas coisas, né? Já para deixar pronto ali, porque a gente tá sem armário. Eu vou ter que improvisar aqui algum localzinho aqui embaixo da bancada pra gente colocar essas coisas, né? E também vamos colocar logo o botijão de gás. Pra já começar a fazer um cafezinho mesmo. Tá bom, né? Eu acho. Porque não dá tempo não, gente, preparar um jantar assim caprichado. A gente demorou lá na rua porque o celular tava carregando, né? E eu tinha que esperar o celular carregar, que eu não posso ficar aqui sem celular, né, gente? E é isso, meus amores. Ai, a primeira noite aqui, gente. Pena que tá essa bagunça, né? Vai ficar melhorzinho aqui mesmo quando a gente organizar tudo. Nem deu tempo da gente colocar a cabeceira. Então, aí no decorrer dos outros vídeos, vocês vão vendo a gente organizando tudo. A partir de segunda que vai estar melhor. Porque o rapaz vai vir instalar os guarda-roupas, né, gente? E tira essa bagunça daqui, né? Aí a gente tira essa bagunça daqui. A Wagner vai instalar agora o botijão. E vamos colocar também logo a geladeira, né? Estamos esquecendo de colocar a geladeira. E é isso, meus amores. My little girl, your eyes so blue under those brown curls. Soon you're on your way, promise me that you know the world is yours. Strike them your glow. Go on now, be good, be fine, live your life, dream big, don't forget to be kind, live, it's your life. Rocks are meant to be picked up and new ideas can be pleasantly overgrown. You know where to go if you follow that heart. One step at a time, we all play our part. It's your life, go on now. Chase your dreams, every scene. Go on now, be good,
look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you. Meus amores, a gente já fez aqui o nosso cafezinho, a gente já vai tomar o nosso café. Só que antes, né, de a gente fazer a nossa primeira refeição aqui na nossa casa, né, a gente vai fazer uma oração, uma prece em agradecimento a Deus, né? Porque, gente, era um grande sonho nosso, né, finalizar essa casa, deixá-la do jeitinho que a gente sempre sonhou e graças ao nosso bom Deus, né, a gente conseguiu, né? Vamos fazer uma prece. Watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. Every time when you're passing me by, I fall in love. Something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. É, meus amores, e já finalizamos aqui, né? Como eu falei, o nosso cafezinho, né? Coloquei aqui bolo, pão, né? São uma das coisas que a gente mais gosta, né? E, gente, já vou inaugurar a minha xícara, né? E aí, gente, eu pedi Vagninho pra montar logo essa mesa. Porque, assim, não sei se vocês já viram, essa mesa é da nossa casa antiga. Ela não vai ficar aqui, gente. Futuramente, a gente vai levar ela... Futuramente, ela vai pra casa da minha mãe, né? Que vai minha mãe, é que vai ficar com ela agora. E aí, meus amores, ela só vai mesmo nos ajudar aqui esse final de ano, né? Porque vai vir muita gente pra cá, gente, aí, né? Eu vou precisar de mesas e cadeiras, né, gente? E é isso, aqui tá um ambiente poluído, né, gente? Porque tá tudo desorganizado ainda, que só vai melhorar mesmo quando o rapaz vir instalar, né, os guarda-roupas, né? Quando ele vir montar os guarda-roupas. E é isso, gente. Já tive a minha primeira experiência aqui também na pia, né? Com relação a esse negócio da água aqui, gente, ó, tranquilo, pra já, tranquilo, tá vendo? Aqui, gente, eu tive que improvisar um pano aqui, porque eu não tenho escorredor. Tenho que comprar, gente. Então, eu tive que colocar um paninho aqui pra ir secando, né? Então, tranquilo, né? Aqui na nossa cuba já é bom que veio com esse escorredor, né? Que já me ajudou aqui bastante, né? Já organizamos aqui a geladeira. Não tá cheia ainda, né, gente? Porque eu tirei tudo que tinha aqui na outra casa e joguei tudo fora, porque já tava, né? É, porque ainda a gente falta fazer a compra do mês, né? Coloquei aqui a linguiça, o frango não congelador, né? E é isso. Aos poucos a gente vai organizando. É, amanhã, gente, aqui também a gente vai colocar a tomada. Wagner, assim, gente, eu gosto de explicar tudo direitinho. Essa tomada, gente, não vai ficar aqui, ó. Isso aqui não é pra geladeira. A geladeira tá lá atrás, é porque a gente não ligou ainda. Como essa já tava ligada, a gente já colocou logo aqui. Aqui vai ser futuramente do nosso purificador de água, né? Ali atrás já tem o ponto de água do purificador, né? E é isso. Aí agora eu vou aqui, gente, tomar o nosso cafezinho, né? Colocar tudo ali na mesa e vamos iniciar o nosso cafezinho, a nossa primeira refeição aqui na casa nova. Ó, Sofia. Ó, Sofia. E aí, Sofia, você tá gostando da sua casa nova?
É estranho, né, Sofia? A gente está acostumada com a outra casa. E tudo que é novo assim demora um tempo, né, gente, pra gente se adaptar. E você, Wagninho. Gente, o nome do meu marido é Wagner, aí eu chamo Wagninho. E aí, tá gostando aqui da casa? Muito, mas vamos ver, né, hoje, experiência. É, primeira noite, como é que vai ser? Eu acho que a gente vai ter um pouco de dificuldade para dormir. A gente vai se sentir como se não tivesse, assim, se tivesse um local estranho, né? Porque é estranho Isso. pra gente. Não é a nossa casa que a gente tem costume de dormir, né? E tem, aí aqui a gente vai achar um pouco estranho, né? Até pela questão da posição da cama, de tudo, né, gente? Banheiro dentro de casa, que lá na outra casa a gente não tem um banheiro dentro da casa. Então aqui já tá bem diferente. E é isso, né? Amores, né? Já é o que agora? É 9 e pouca da noite, né? Gente, a gente tá muito feliz, sabe? Porque era um grande sonho nosso. Tá vivenciando, tá vivendo tudo isso que a gente tá vivendo agora, né? Graças a Deus, nossos sonhos se realizaram, né? E peço a Deus também que o de vocês também se realizem, pois eu sei que muitos que nos acompanham também estão em obras, né? Como a gente, porque é a nossa obra que ainda não acabou, gente, né? E eu peço que Deus abençoe cada um de vocês, né? Que vocês consigam realizar também o sonho de vocês, né, gente? Só ter fé, gente, que Deus encaminha tudo. Deus vai dar força para vocês e vocês vão conseguir concluir, né, a obra de vocês. E é isso aí, gente. A gente tá tão feliz. A gente não tá acreditando ainda, sabe? Não caiu a ficha de que a gente já tá na nossa casinha, sabe? Muito bom, gente. Ai, é tão estranho, né? Tudo isso. Falar E aí, mesmo. a outra casinha tá dando uma saudade, assim, né? Ao mesmo tempo, é estranho a gente não voltar pra outra casa, né? Mas é assim mesmo, gente. Vai demorar um tempo na adaptação, mas tudo dá certo. Nos próximos vídeos, vocês vão ver mais a questão de organização, né? A gente, Wagner já vai instalar o registro, o acabamento do registro do chuveiro, né? Nossa, fechadura amanhã. Já vamos colocar também as fechaduras das portas. Tem muita coisa que a gente já vai fazer amanhã para já ir adiantando também. Ou seja, a gente vai estar postando vídeo, meus amores, com mais frequência. Porque agora a gente vai adiantar algumas coisinhas aqui,
né? E antes do Natal, né, a gente vai adiantar algumas coisinhas aqui, aí eu vou mostrando tudo a vocês, gente. Graças a Deus agora, se Deus permitir, claro, vai ter muito vídeo aqui no canal, né? E vocês vão poder estar acompanhando, né, a nossa obra aqui, né, e o nosso dia a dia aqui na roça, né, gente? Pra gente também é uma coisa nova, pois a gente nunca morou na roça, né? A gente sempre viveu na cidade. E é assim, né, gente? Com o tempo a gente se adapta, né? Com o tempo a gente É isso mesmo. acostuma, né, com o local. É isso. Sofia tá achando super estranho, né, Sofia? Vai demorar um pouco para ela acostumar, né, Pergunta se ia pessoal? embora hoje. Perguntando se ia embora hoje. Ô, mãe, a gente vai ficar quantos dias aqui? Ela não tá entendendo ainda. Vai demorar um tempo para ela processar tudo isso, né, Sofia? Aí vai ser bom também que eu já vou entrar de férias logo, então a gente vai poder ficar mais tempo aqui, e aí ela vai acostumando mais também, né, Sofia? E é isso, meus amores. Tem muita coisa para fazer amanhã, gente. Vocês não imaginam. Meu Deus, amanhã eu vou fazer o nosso primeiro almoço aqui. Amanhã eu vou dar uma organizada aqui em algumas coisas. Ai, gente, sério. Esse negócio de mudança realmente é muito cansativo. Gente, eu tô com meu corpo aqui todo dolorido, sabe? Mas Estão quando. cansados, Oxi, vocês não têm noção. Tanto é que eu não pude nem filmar muito hoje por conta, né, do tempo mesmo. Porque se eu for parar para filmar, gente, atrasava muito mais as coisas, né? Mas é assim, né? No fim, dá tudo certo. É isso aí, meus amores. É, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, meus amores, não se esqueçam de deixar o seu like, pois isso ajuda muito o canal. E se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal. Um beijão, que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo. deve fazer.